Espera só um minutinho aí. Aliás, vou aguardar uns 5 minutos até as outras pessoas chegarem. Se vocês quiserem, sei lá, pegar um caderno, alguma coisa que vocês irem anotando. Tá dando para vocês ouvir? Se não estiver dando, coloca aqui no chat aqui que eu vou ajustar Tá o dando seu. sim. Tá dando? Beleza, então. Era só mais 3 minutinhos e eu vou começar. Independente de quem chegou ou não. Ah, mas eu
Sônia, desativa a apresentação da sua tela, fazendo favor. Boa noite aí para quem está chegando agora. Sônia, eu preciso que você desative a apresentação da sua tela para todo mundo conseguir ver o quadro aqui da aula. Senão não vai ter jeito. Tá todo mundo conseguindo ver o quadro agora? Sônia, por favor, não faz a apresentação da tela, senão não vou conseguir dar aula. Sônia, encerra a apresentação da tela, fazendo favor. Só você clicar em parar a apresentação. Abra o seu microfone, Sônia. Pessoal, vou começar então. A maior dúvida de vocês é com relação à divisão musical, né, relacionada ao quadro de figuras. Na última videoaula que eu postei, a gente falou um pouquinho sobre esse quadrinho aqui. Eu vou explicar novamente e dessa vez sanando as dúvidas de vocês. A primeira coisa, como que a gente vai calcular o valor de cada figura? Sônia, desliga a apresentação, por favor, senão eu não vou conseguir dar aula. Continuando. Nós vamos começar com uma figura de maior valor, que é a semibreve. Aqui está a figura de maior valor, que é a semibreve. Então, vou colocar aqui o número 1, debaixo dela. É maior valor. Independente de quanto as outras figuras vão valer, a semibreve vai ser maior que todas elas. Para eu formar uma semibreve, eu posso fazer ela com duas
mínimas, quatro semínimas, oito colcheias, 16 semicolcheias, 32 fusas e ou 64 semifusas. Então, o que acontece? Duas mínimas dão uma semibreve, quatro semínimas também dão uma semibreve, oito colcheias dão uma semibreve, 16 semicolcheias também dá uma semibreve, 32 fusas também dá uma semibreve e 64 semifusas também dá uma semibreve. Até agora vocês estão conseguindo compreender? Qualquer dúvida vocês podem abrir o microfone para perguntar ou então escrever ali no chat. Alguma dúvida, gente? Pode perguntar aí. Vou Esses continuar. números são as representações numéricas? Sim. Esses números são as representações numéricas do quadro de valores. Só que o quadro de valores, ele não tem só essa primeira linha numérica aqui, não. Ele tem várias outras. Essa daqui é a principal. Mais algum? Vamos continuar. Vamos partir agora aqui para a segunda linha, ó. Ao invés de começar o número 1 da semibreve, agora a figura de maior valor vai ser a mínima. Então, o maior valor é a mínima. Quantas semínimas vão caber dentro de uma mínima? Duas. Quantas colcheias? Quatro. Quantas semicolcheias? Oito. Quantas fusas? 16. Quantas semifusas? 32. A ordem numérica vai ser sempre essa daqui, gente. Então, vamos pegar um exemplo prático aqui, ó. Eu quero saber quantas. Uma mínima é igual a quantas fusas, ó. Uma mínima. Responde aí no chat. Uma mínima é igual a quantas fusas, de acordo com essa tabelinha aqui. Vai dar conta aí, pessoal. Isso, Cristina, 16. Mas por quê, ó? Como que a Cristina achou essa resposta? Ela veio aqui na fusa, veio até o número que corresponde, ó, na essa linha aqui, onde está o número 1 da colcheia, ó, da mínima, ó, uma mínima. É igual a quantas fusas? Ao número 16 de baixo. 16 fusas. Vamos fazer conta de 5. Eu quero saber uma semibreve é igual a quantas colcheias? Agora vocês vão usar a de cima, porque o número 1 está debaixo da semibreve. Usa a tabela aqui de cima e responde. Quantas colcheias tem dentro da semibreve? Isso, são oito, porque ó, uma semibreve está aqui o número 1. Vou vir até a colcheia, tá, o número 8 está debaixo da colcheia. Então, aqui, ó, são oito colcheias. Vou mais um exemplo para aqui de baixo. Agora eu quero saber o contrário. Eu quero saber isso aqui, ó. Quatro colcheias. É igual a quantas mínimas? Agora é o oposto. Tem que achar o número 4 de baixo com o colcheio e depois encontrar onde está a mínima.
só faz ao contrário. Deixa aqui no colchão, o número 4 aqui debaixo dela. O número 1 debaixo da minha, então assim, igual a minha. Até aí, tá tudo bem? Tá tranquilo? Posso continuar? Vou continuar. Começar o número 1 na ceninha, mas ela é o maior valor. Número 2, debaixo da colcheia. Número 4, debaixo da semicolcheia. Número 8, de parafusa. E número 16, debaixo da semifusa. Agora eu quero saber o seguinte, ó. Analisando essa daqui de baixo, eu quero saber quantas semifusas cabem dentro de uma ceninha. Pensa aí. Quatro, vamos ver se é quatro. Semifusa está aqui. A linha no meio, onde está a ceninha agora, é essa daqui, 16. Ó. Então, ó. Não tem número 4 embaixo da semifusa, não. Ó, uma semínima igual a 6 semifusas. Quem é o número 4 aqui, ó, vai ser a semicolcheia. Ou mais uma. Uma semínima vai ser igual a quantas fusas? Gente? Uma ceninha vai ser igual a quantas fusas? Bom, a Cleidiane disse que é 2. Ó, o número 2, ó, tá aí debaixo da colcheia. Então, não é 2, não. 8, vamos ver se é 8, ó. A fusa tá aqui. Ó, o número 8 aqui. Então, uma ceninha, ó, é igual a 8 fusas. Mais um. Essa aqui está de graça agora. Uma semínima é igual a quantas colcheias? Colcheia está aqui, ó. Uma semínima é igual a quantas colcheias? Isso, duas colcheias. Aqui, número 2 embaixo dela, número 1 aqui embaixo da semínima. Vamos continuar, número 4. Agora o número 1 está aqui, ó, debaixo da colcheia, ela vai ser o maior valor. Gente, sempre que eu começar aqui no número 1, é como se eu tivesse antes dele, que não existisse, não. Então, aqui, ó, estou começando da colcheia. Então, não vai entrar nem a semínima, nem a mínima e nem a semibreve. Na música, que é sempre que a colcheia for o maior valor, a gente não vai ter isso daqui, não. Mas não vai ter nenhuma dessas três figuras, não. Continuar. Que número que vai ficar debaixo da semicolcheia? Número 2. E da fusa? 4. Semifusa. Isso, oito, muito bem. Vou escolher uma pessoa para responder a pergunta agora, hein? Deixa eu ver aqui quem vai responder para mim. A pergunta, quem vai responder para mim agora aqui, vai ser a Maísa. Prepara mais, ó. Eu quero saber uma colcheia.
é igual a quantas esposas, maridos? E aí? E vamos ver, ó. Fulano tá aqui. Quando que vai ser, Maria? Vai de novo aí, não é hoje não. Olha quem tá aqui no número 8, ó. Número 8 aqui é essa bifusa, Marisa. Qual que vai ser a... Isso, número 4, aqui, ó. Aqui, número 4 de baixo, ou número 1 aqui de baixo, eu coloquei. Isso aí. Vou escolher outra pessoa agora, hein? Vai responder para mim isso aqui. Deixa eu ver quem vai responder. Karine. Quem vai responder a Karine? Karine. Uma colcheia. Ó, uma colcheia. É igual a quantas figuras da semifusa? Isso, oi, ó. A semicircular está aqui, número 8 debaixo dela, ao número 1 aqui debaixo da colcheia. Vamos continuar fazendo o quadro. Agora o número 1 aqui vai ficar debaixo da semicolcheia. Quem vai responder os dois próximos números para mim vai ser o Elcio. Quais são os dois próximos números aqui, é o seu arco? Número 1 começou na semicolcheia. Falta um aqui debaixo da fusa e mais um debaixo da semifusa. Qual vai ser? Não? Vou escolher outra pessoa então para responder. Quem vai responder para mim então vai ser. Quem vai responder? Deixa eu ver. Quem vai responder vai ser a Cristina. Quais são os dois próximos números? Isso, os dois e o quatro. E para finalizar aqui, ó, as últimas linhas, ó, maior número aqui, menor e aqui, maior número. Quem assistiu a videoaula vai lembrar que tinha esse quadro aqui, ó, a explicação desse quadrinho de valores aqui. Mas por que que é importante vocês saberem fazer essa conta aqui do quadro de valores, ó? Vou desmanchar os números aqui de cima. Depois eu vou disponibilizar, gente, o link dessa videoaula aqui todinho que eu estou gravando é pelo computador também, tá? Aí quem perdeu vai conseguir assistir depois. Vamos fazer um aqui. Vou desmanchar esses números aqui para vocês terem.
uma semibreve é igual a quantas semi? Vamos ver quem vai ser o primeiro a responder. Uma semibreve é igual a quantas semi? Quatro. Por quê, ó? Primeiro, um está aqui debaixo da semibreve, maior valor. Dois, ao quatro aqui debaixo da semi. Vamos fazer mais uma aqui. Uma semibreve é igual a quantas curvas? Ó, já está numerado aqui, ó. Só saber qual o número que está debaixo aqui da curva agora. 32. Vamos complicar agora essa brincadeira. Eu quero saber quantas fusas, vão caber dentro de uma serinha. Quer saber, pessoal, quantas coisas vão caber dentro de um serinho? Vou dar um tempinho. Tem gente falando duas, tem gente que tem duas, ó, são dois números aí, o intervalo tem que andar entre eles. Vamos ver. O maior valor vai ser esse daqui, a serinha, ó. Então vamos chegar lá na fila, ó. Dois, quatro, oito. Ó, oito fusas vai ser igual a um seminho. Vamos continuar isso aqui. Qual a outra forma da gente fazer esse exercício? Com formação de compasso. Eu tenho aqui esse compasso aqui. Agora vai entrar a matéria aí do pessoal do segundo ano, formação de compasso. Tem esse compasso aqui, ó. Ternário, 3x4. Isso quer dizer que dentro dele vão ter três tempos. Mas como que eu vou saber quem que vai valer? Ah, não, vou dar o ternário, vou dar o binário. Binário. Então vai ter dois tempos. Como que eu vou saber qual dessas figuras aqui que vai valer um tempo, qual que vai valer dois, qual que vai valer metade? Como é que eu vou saber para poder calcular isso daí? Eu vou olhar o número de cima, que vai ser a quantidade de figuras, e o número 2 vai ser a qualidade da figura, vai ser qual figura que eu vou usar. Então, isso daqui, ó, vai ser duas figuras do número 4. Na primeira linha aqui, ó, olha quem que é o número 4. Seninho. Então, unidade de tempo. Uma semínima, duas semínimas. Então, primeiro tempo, segundo tempo. Agora, como que eu vou saber quem que vai valer um compasso inteiro? A figura que vai ficar sozinha dentro do compasso, que é a unidade de compasso. Eu vou ter que somar essas duas figuras aqui. Duas semínimas, ó. Vamos colocar o número 2 embaixo, ó. Duas semínimas vai ser igual a quantas figuras aqui da mínima? Uma. A mínima vai ser o maior valor.
aqui. Quem vai valer 200 vai ser a mínima. Christian, por que que isso é relevante? Ó, tem um exercício para vocês que ele está pedindo para vocês colocarem as figuras correspondentes. Ó, vou dar um exemplo aqui do exercício. Ó. Aí tem aqui, ó, vem lá, 2 por 4. A gente já sabe quem que vale um terço e quem que vale 2. Aí está pedindo assim, ó, uma figura mais uma figura. Como é que eu vou colocar isso aqui? Uma figura mais uma figura. Ó, binário, 2 terços. Então, uma figura e mais uma figura só pode ser a figura que vai valer um tempo. Quem que vai valer um tempo aqui no compasso binário? A gente já fez a pontinha. Essa é mínima, cada um vai valer o tempo. Então aqui ó, vai ficar ó, um tempo da semínima, mais um tempo aqui da semínima. Aí aqui na frente, no próximo compasso, tá assim, ó. Uma figura, sozinho. Quem que vai valer os dois tempos aqui, ó, no compasso binário para poder ficar sozinho? A gente também já fez essa conta aqui embaixo, ó. É a mínima. Porque duas semínimas é igual a mínima. Então, quem vai valer um tempo aqui, ó. A mínima. Mas aí lá na frente ainda tem isso aqui, ó. Duas figuras mais uma figura. E agora, complicou. Aqui no uma figura, a gente. Acho que vocês não estão enxergando. Aqui no uma figura, a gente já sabe quem que vai ser. Vai ser a semínima, que ela vai valer um tempo. Mas olha aqui. Qual figura que vai valer 2 quintos? E agora, como que eu vou calcular a figura que vai ser, que vai entrar? São duas figuras. Só pode ser, então, a figura que é a metade da que vale um tempo. O que? A semínima, ela é igual a duas figuras de quem? Nesse quadro aqui, ó. A semínima. Vamos manchar o número aqui, ó. O número 1. Está aqui debaixo da semínima. Vinte que está aqui debaixo. Eu preciso de uma figura que é metade dela. A metade vai estar sempre do lado direito. O dobro da figura vai estar sempre do lado esquerdo. Então, da esquerda para a direita, eu vou multiplicar por 2. Da direita para a esquerda, eu vou dividir por 2. Então, ó, de novo. Quem que vai ser metade da semínima para poder entrar aqui? Vai ser a colcheia. Porque, ó, duas colcheias é igual a uma semínima. Então, vou vir aqui, ó. Fiz duas colcheias aqui, ó. Esse tipo de exercício aqui só tem como vocês fazerem se vocês fizerem essa continha da unidade de tempo, da unidade de compasso. Vamos pegar outro exemplo. Fiz o binário, vou fazer o quaternário agora. Lá no início, vamos pegar essa câmera para trás, conseguir pegar o quadro todo. Acho que agora está pegando o quadro tudo. Ó, um quaternário agora. 4 sobre 4. Então, agora quer dizer, ó, esse número aqui de cima, o número 4 aqui em cima, quer dizer que vai ter 4 tempos. Então, ó, 4 figuras do número 4. Quem que é o número 4 aqui? Na primeira linha aqui, quem que é?
numerar aqui, ó. A gente tem que ir ao número 4, ó. O número 1 de baixo é semibreve. O número 2 de baixo está mínimo. O número 4 de baixo é semínimo. Então, quatro figuras no número 4, ó. 1, 2, 3, 4. Então, quem é que vale com o tempo? Quem é a unidade de tempo? É a semínima. Um tempo, segundo tempo, terceiro tempo, quarto tempo. Agora eu preciso saber quem que vai ser a unidade de compasso. Quem que vai valer quatro tempos? Eu vou somar essas quatro semínimas aqui. Quem conseguir fazer de cabeça só com aquela continha aqui do quadro, pode fazer. Quem precisar fazer essa continha aqui para saber a resposta, vamos fazer a continha, ó. Duas semínimas é igual a uma mínima. Tá? Aqui tem uma mínima. Vai valer dois tempos. Tem mais essas duas semínimas que eu somar. Então, de novo, as duas semínimas é igual a uma mínima. Terceiro tempo e quarto tempo. Ficou duas figuras, então eu tenho que reduzir para uma figura apenas. Então, quem que vai ser a unidade de compasso? Ó, vou somar pela última vez aqui essas duas. Duas mínimas dá uma semibreve. Então, aqui, ó, no compasso quaternário simples, quem vai valer quatro tempos é a semibreve. Aí lá no exercício está assim, uma figura, mais uma e mais uma. Aí vocês vão vir com a figura que vai valer o tempo, vocês já fizeram a conta. Quem vale o tempo, semínimo, ó. Um semínimo aqui, mais um aqui, um aqui e um aqui. Aí depois ali na frente do exercício está assim, duas figuras mais uma pausa, né, um pezinho aqui, mais uma pausa de novo, e mais quatro figuras dessa vez. Então, vamos começar aqui pelas que valem um tempo aqui, ó, que vai ser nessa uma pausa aqui, cada uma. Quem vale o tempo, a unidade de tempo, semínimo. Então, aqui, ó, pausa, semínimo. Uma pausa, semínimo aqui. Uma pausa, semínimo aqui. Aqui está o tempo 2, tempo 3. Eu preciso achar agora aqui o primeiro tempo e o último tempo aqui, ó, os quatro tempos. O primeiro tempo está pedindo duas figuras. Então, vai ser metade da unidade de tempo, unidade de tempo semínimo, metade do semínimo é colcheia, eu estou andando para cá, estou andando para a direita. Ó. Então, metade do semínimo, duas colcheias. Eu vou vir aqui desenhar duas colcheias. Ó, tá aqui, duas colcheias. E agora que pediu quatro figuras. Se a metade da semínima é a colcheia, vão ser duas colcheias. A que vai ser quatro figuras, né, que é um quarto na semínima, vai ser que está aqui, ó, do lado da colcheia, vai ser assim a colcheia. Então é só eu vir aqui e desenhar quatro colcheias. Ô, Christian, como que eu vou numerar os tempos aqui na colcheia e na semicolcheia, ó? O primeiro tempo sempre vai começar na primeira figura. Só que o segundo tempo que cai nessa pausa. Ó. Eu vou vir aqui debaixo dessa outra colcheia e coloquei um tacinho. Acabou aqui o primeiro tempo. Ó. Mesma coisa aqui, ó. O terceiro tempo, ele começa e acaba aqui nessa pausa. O quarto tempo, ele vai começar aqui nessa primeira colcheia e acabar, ó, só na última semicolcheia, só fazer esse tracinho aqui. Tá todo mundo compreendendo? Repetir esse exercício. Então, vamos lá, Claudiano. Vou repetir esse exercício, vou
fazer com outra forma de compasso. Ao invés de usar, vou apagar esse padrão aqui. Tá. E mal vivo, gente. Ao invés de fazer com o compasso quaternário agora, vou fazer com o compasso binário, só que ao invés de ser o 2 por 4, vou usar o 2 por 8. 2 por 8. Então vai ser duas figuras do número 8. Quem que é o número 8? É a colcheia lá naquele quadrinho. Então primeiro vamos achar que vai valer o tempo. Ó, unidade de tempo. Duas figuras do número 8. Vou vir aqui desenhar. Duas colcheias. Ó, uma colcheia. Duas colcheias. Então, primeiro tempo. Segundo tempo. Agora eu preciso achar a unidade de compasso, que é a figura que vai ficar sozinha dentro do compasso. Então eu tenho que somar essas duas colcheias aqui, ó. Duas colcheias vai ser igual à figura que está antes da colcheia. Quem que é a figura que está antes da colcheia? É a semínima, isso aí. Então aqui, a semínima agora, ela vai valer 2/5. Então, aqui quem vai ter a unidade de compasso? Semínima. É por isso aqui, gente, que é errado a gente chegar e falar: ah, na música a semibreve vale 4 tempos, a semínima vale um tempo e a colcheia vale meio tempo. Porque se mudar isso daqui, ó, a fórmula de compasso, vai mudar quem vai valer um tempo, quem vai valer 4, quem vai valer 7, enfim. É, nesse caso aqui, quem vai valer um tempo é a colcheia. E quem vai valer 2 é a semínima. Por isso que é importante a gente saber fazer essa continha aqui, ó. Aí lá no exercício começa assim, ó. Duas figuras mais uma figura. Aqui numa figura, eu já sei que vai ser que vale um tempo. Quem vale um tempo é aqui, ó, na unidade de compasso. Unidade de compasso é colcheia, então aqui vai ficar uma colcheia no segundo tempo, ó. Segundo tempo é uma colcheia. Mas no primeiro tempo está pedindo duas figuras. Então, se está pedindo duas figuras, vai ser a metade que vale um tempo, vai ser a metade da colcheia. A figura que é a metade da colcheia é a que está depois da colcheia. Quem que é? Entende? Quem que está depois da colcheia? Sim, colcheia, isso aí. Então, aqui, ó, vão vir duas semicolcheias. Primeiro tempo, aqui na primeira semicolcheia, ele termina aqui na segunda semicolcheia. Continuando, aí na frente está pedindo quatro figuras e uma pausa. Uma pausa, a gente já sabe que vai ser a pausa de um tempo, da unidade de tempo, que é a colcheia. Então, vem aqui, desenha uma colcheia, ó, um tempo aqui. Mas e aqui, ó, quatro figuras. Vai ser quem vai valer um quarto da colcheia. Então, vai ser a figura que é a segunda depois da colcheia. Então, tem a colcheia, tem uma figura, e tem essa figura aí que vai valer um quarto. Se a metade da semínima, ó, se a metade da colcheia é a semicolcheia, a que vai valer um quarto é a que está depois da semicolcheia, que é a fusa. Então, vou ver aqui desenhar quatro fusas. Quatro fusas. Primeiro tempo. Primeiro tempo começa aqui e termina aqui na última.
Aí, lá no final do exercício, lá no último compasso, eu tenho isso daqui, ó. Uma figura, ou então uma pausa. Aí aqui vai ficar uma figura sozinha, ou né, uma pausa sozinha. Quem que vai ser? Sempre que pedir uma figura ou uma pausa para ficar sozinha dentro do compasso, vai ser a minha unidade de compasso, vai ser a figura que vai valer o compasso todo. E nesse caso aqui, vai ser a sininho, que é ela que vai valer 2 tempos, ó. Aqui, sininho. Valendo 2 tempos. Alguém não compreendeu esse tipo de exercício? Vamos continuar, então. Entenderem mais fácil é aquele quadro de figuras. Finge que esse círculo aqui é a semibreve, que é a semibreve, a figura de maior valor. Então, ó, esse círculo aqui é a semibreve. Se eu dividir esse círculo no meio, eu vou ter a metade da semibreve. Quem é a metade da semibreve? Ó, a mínima. Então, quantas mínimas tem a semibreve? Ó, duas metades. Ó, uma mínima aqui, outra mínima aqui, formou uma semibreve. Aí eu venho aqui nessa mínima aqui, ó, vou dividir ela aqui no meio, ó. Dividir mais um pedaço da semibreve, ó. Se a mínima é a metade da semibreve, eu dividi a mínima aqui em duas partes. Quem está depois da mínima para ser a metade dela, gente? Responde aí para mim. Quem está depois da mínima? Semínima, então. Aqui tem uma serrinha. Quatro serrinhas, ó. Um, dois, ó. Três, quatro. Deu uma semibreve. Aí eu vou vir aqui no serrinho e vou dividir ela no meio, ó. Mais uma vez. Dividir uma figura no meio mais uma vez. Quem que está depois da serrinha? Oxê, muito bem. Então, dentro de uma semínima, ó, vai caber duas colcheias. Aí eu vou dividir mais uma vez, ó, dividir a colcheia no meio. Quem que vem depois da colcheia? Semicolcheia. Bem, então, dentro de uma colcheia, vão caber duas semicolcheias. Dividir mais uma vez, ó, quase não vai dar para dividir mais esse meu quadro. Dividir mais uma vez. Ó. Dividir a semicolcheia no meio. Quem que vem depois da semicolcheia? A cruz. Então, aqui. Ficou uma fusa, tá? Dentro de uma semicolcheia, cabem duas fusas. Dividir a fusa no meio, duas, vou ter que escrever lá de fora do quadro agora. Dividir com a fusa no meio. Quem que está depois da fusa para fazer metade dela? Sem fusa, vou terminar aqui embaixo. Uma fusa na metade. Sem fusa. Se vocês quiserem depois, eu vou disponibilizar no nosso grupo e no, na sala virtual um quadrinho desse redondinho aqui, ó, desse de gráfico.
pedaço de fita assim, com valor, dos valores das figuras, e mais um quadro daquele numérico que tem o exemplo no vídeo, para vocês salvar no celular ou quem quiser imprimir para poder auxiliar na hora de fazer os exercícios. Gente, vocês têm alguma dúvida desse tipo de exercício? De como que faz para calcular o valor das figuras? Como que faz para formar os compassos? Zero dúvida? Ah, que bom, então. Não tem ninguém com dúvida, porque está todo mundo sabendo, hein? Eu vou pegar os exercícios para corrigir esse final de semana, hein? Oi, gente. Vamos encerrar por aqui, então. Quem não assistiu a aula, quem souber. Como é que é o carinho do Anadonotação? Ah, na soma do compasso. Vamos lá, carinho. Ó. Qual que a gente vai fazer para somar? Ó. Vocês que estão no segundo, no primeiro ano, essa parte para poder somar as figuras para formar compasso, ela é um pouquinho mais complicada, né? Que é a primeira vez que vocês estão vendo isso, pessoal do segundo ano, é a segunda vez que está vendo. Vamos lá, vamos pegar um exemplo aqui. Eu vou pegar o 4 por 8 aqui, ó. Quatro figuras do número 8. Quem que é o número 8 lá naquele quadro, Karine? Você lembra? Quem que é o número 8? Isso, coxê. Tá aqui, ó. Pra achar que não vai valer um tempo, ó. Quatro figuras do 8. Tem quatro coxês, ó. Uma coxê aqui, um tempo. Outra coxê aqui, segundo tempo. Outra colcheia aqui, terceiro tempo. Outra colcheia aqui, quarto tempo. Fechou. Em vários tempos, então, colcheia. Agora a gente tem que saber quem é que vai valer um compasso inteiro, quem é que vai valer os quatro tempos ali. Então a gente vai ter que somar isso tudo aqui, ó. Duas colcheias, dá uma figura de quem? Vai dar a figura que vai vir antes da colcheia. Quem que vem antes dela? Não, essa aí não. Não é a mínima, não. É uma que vai vir antes, depois ainda da mínima. Ó, padrinho aqui, ó. Semibreve, mínima, semi, colcheio, sem colcheio, usa, sem tudo. Tá? Quem vem antes da colcheio é a semínima. Então, aqui, ó, quem vai valer dois tempos aqui agora? Semínima. E segundo tempo. De novo, vai somar essa daqui. Pode somar, não pode sobrar figura, não. Duas colcheias, uma semínima. Então, quem vai valer dois tempos, semínima. Segundo tempo, terceiro tempo. Quarto tempo. Isso, ó. Vou somar mais uma vez, que agora eu tenho que reduzir a uma figura só. Duas semínimas vai ser que figura? Vai ser a figura que vai vir antes da semínima. Quem vem antes da semínima? Agora sim, a mínima. Então, ó. Duas semínimas é igual a uma mínima. Quem vai valer um tempo? Ó, quem vai valer quatro tempos do
Comparto 4 por 8, então vai ser a mínima. Unidade, não tem fácil. Aí, já tenho aqui quem é que vai valer um tempo, quem é que vai valer dois tempos, quem é que vai valer quatro tempos. Se eu quiser fazer ao contrário, saber quem é que vai valer meio tempo, então, ao invés de descer aqui, eu vou subir, ó, vou transformar essa figura em duas. Ó. Veja, como que eu vou transformar aqui uma figura em duas? Você vai lembrar a figura que está na frente dela. Quem que está na frente da colcheia aqui, ó? Na frente da colcheia tem a semicolcheia. Então, quem que vai valer meio tempo, ó? Meio tempo, semicolcheia. Dá para dividir aqui ainda, ó. Eu quero transformar a colcheia aqui em mais duas figuras, ó. Quem vai vir aqui depois da semicolcheia, ó? A curva, ó. E assim por diante. Tem também, gente, um outro quadrinho que tem a quantidade de todas as figuras correspondentes. Esse é mais difícil de visualizar. Esse é o quadro que está mais mastigadinho, assim, para vocês entenderem. Ele tem, acho que eu utilizei também um quadro colorido no vídeo. Lá em cima tem uma semibreve verde, vai dividindo as figuras lá, tudo coloridinho lá, tudo pela quantidade certa. Então vocês vão ter três quadros para vocês consultarem para fazer esse tipo de exercício. Aquele colorido, né, que está dividindo as figuras pela quantidade lá bonitinha delas. Aquele quadro só com os números, que já vem com quem já pegou a manha de calcular pelo valor numérico lá do quadro. Vai ter aquele, que é mais fácil. E eu vou disponibilizar também aquele de gráfico de pizza, que vai ter o maior valor, que é a semibreve, dividindo o círculo no meio, que é a mínima e tudo mais. Nós vamos encerrar aqui por hoje, né? Vamos ver como é que vai ser aí nos próximos dias, né? Se precisar eu fazer mais uma aula ao vivo para vocês, eu vou fazer mais uma aula. Eu queria mesmo continuar dando as videoaulas, só que é tanta coisa para fazer, vocês não têm noção. Eu estou o dia inteiro mexendo com coisas de escola e parece que as 24 horas do dia não é suficiente, não. Eu pretendo lançar uma videoaula até esse final de semana, se Deus quiser, sobre esse assunto nosso aqui, né? Mais explicado, com mais exemplos, tudo nos mínimos detalhes. E quem quiser assistir essa videoaula, eu vou disponibilizar ela depois também, no link dela no YouTube, né? Que eu estou salvando ela, para vocês conseguirem assistir. Então, fechou, então. Até outro dia. Estamos pensados por hoje.